legal, seja um pouco de corpo e de mente. Já pode usar. E que nada mais para um cavalo sonhador. Eu tive uma parte de alguma coisa, ligado? Estou aqui recebendo as bênçãos da Nossa Senhora Aparecida, tantas pedidas aqui do Padael. Abençoada aí pela Nossa Senhora Aparecida, para servir aqui pelo Padael. Feijada da Vila Calpe, tem vaqueiro, viu? Demorou. O campeonato PFB Brasil de vaquejada que vem trazendo a etapa do estado da Paraíba. A etapa da Vila Calpe aqui, a cidade de Sumé. Ela já tava esquentada. Vai, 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 vai,
vaquejada foi muito boa e encontrei e tirei foto também com o dublê de filmagem, o dublê de vaqueiro, o Mardone e o Fi. E também tirei com o Bruno Silva. É, lá na vaqueada de Sumé, também tirei com o Verdinho Silva. Tirei com vários vaqueiros. É, com Danilo, conheci o Dom Henrique Eternal, Tiner Diego, vários craques. E também com Felipe Bruno, da Pontual Ranch. Então foi uma ótima vaquejada, gostei muito. Gostei muito da vaquejada. É, os cavalos e os vaqueiros foram muito bem. Vitor no Gastazinho e Gabriel no Doncinho derrubaram 3 bois, mas dos 3, só 2 valeu. Não conseguimos fechar a senha, mas apresentamos bem. Confia em Deus. Um beijo, um abraço. E fui! Fiquei com Deus.